Salve, rapaziada! Bora aprender a fazer essa belezura? Solta a vinheta. Rapaziada, mas antes de começar o vídeo, não esquece de se inscrever no canal. Vídeo novo toda segunda e quarta-feira, às 8 horas. E pra não perder nenhuma novidade, já deixa esse joinha também e ativa o sininho pra ser notificado. Fechou? Então bora começar esse negócio. Ó, a primeira coisa que você vai precisar é de um recipiente grande. Rapaziada, a gente vai misturar os ingredientes aqui, tá? Então, vamos começar aqui, ó, com uma xícara de açúcar, rapaziada. Uma xícara de açúcar. Agora a gente vai colocar um suco de um limão, Tahiti, tá? Joga o suco aqui. Um ovo. Beleza. Duas colheres de margarina ou manteiga, nesse caso a gente vai usar margarina, beleza? Raspas de um limão, tá? Raspinha de limão. E agora, rapaziada, a gente vai misturar esses ingredientes aqui, mistura tudo. Primeiros ingredientes misturados aqui, a gente vai começar a acrescentar a farinha, rapaziada. E essa farinha é o seguinte, a gente vai acrescentar aos poucos, tá? Que a gente vai usar ela para dar o ponto. A princípio tem duas xícaras de farinha aqui. E a gente vai colocar também uma colher de chá de fermento em pó, tá? Agora a gente vai trocar o fouet, porque a massa já começa a ficar um pouco mais densa. E vamos misturar esse negócio. Rapaziada, sempre jogando a farinha aos poucos, tá? Bora misturar esse negócio. Vai ser esse aqui, tá? Ela fica meio grudentinha, só que não pode grudar na mão, fechou? Então, esse aqui é o ponto, ó. Então, a gente vai pegar um pedaço da massa. Olha que massa bonita, meu bem. E é um cheirinho de limão essa massa, rapaziada. Vou fazer umas bolinhas menorzinhas. Ó, a gente vai fazer bolinhas, rapaziada. Beleza? Desse jeito aqui. E aqui, ó, eu separei um recipiente untado com farinha já, que é para nossas bolachinhas não grudarem, tá? Eu vou montando aqui na forma. Vou fazer com toda a massa essas bolinhas. Se você quiser, você pode medir elas também na balança para ficar bem padrãozinho. Nesse caso, eu vou fazer de olhômetro mesmo, beleza? Então, bora lá. Rapaziada, agora ó, com o forno pré-aquecido aos 200 graus, a gente vai deixar uns 20 minutos, 25, ou vai olhando, tá? Até ela ficar bem assadinha. Rapaziada, chegou aquele momento do vídeo. Será que ficou bom esse biscoitinho aqui? Rapaziada, pra tomar um cafezinho da manhã, hein? Olha isso, olha o tanto que rende, rapaziada. Vamos experimentar? Rapaziada, que delícia, nossa, faz na casa de vocês, sério, cê é louco, bom demais. Rapaziada, é isso, mais um vídeo aqui chegando ao fim, não esquece de se inscrever para não perder nenhuma receita desse canal, lembrando que é só receita top, duas receitas por semana, toda segunda e quarta-feira às 8 horas, fechou? E é isso, faz aí na casa de vocês, hein?